wanna hold you down. Wanna hold you down. I said back at it again with the jump shot. I'm aiming for you and I won't stop. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu tô aqui pra fazer slime mais uma vez. Mas dessa vez eu vou colocar glitter azul. Tem um rosa, mas eu vou colocar azul. Ai, meu Deus do céu. E tô aqui com a misturinha água buricada com bicarbonato pra ver se dá certo. É uma bolha. E, gente, ficou já no ponto. E eu coloquei só um pouquinho. Agora eu vou mexer com as... Tirar aqui da colher e vou mexer com a mão. A colher tá lá onde vou. Olha, o negócio do sabão. Ah, essa é a minha de fazer slime. Lá, depois ela vai. Tá certo. Ela vai já. Olha, filha. Oi. Tu dá um reforço a ela de matemática. Olha, gente, como ficou. Nem vi que tinha coisa azul dentro, aí ficou meio quebradiço. Mas eu sei a solução de deixar mole. Eu vou colocar glitter. Vou virar o pano de cabeça pra baixo. Dona, termina isso aí. Eu tenho que fazer. Ah, não. Foi R$1 isso aqui. Só pra cair no chão. Vou pegar essa colherzinha aqui.
2 tá bom, né? Vou colocar 3. 4. Foi muito exagerada. Agora eu vou pegar esse glitter da... Então, gente, eu vou tirar aqui, né? Mano, como tá lindo. Lara vai cuidar pra estudar. Espera. Olha, gente, glitter. Chega, comida tá doida. Vou descansar, não vou não coisar não. Não adianta arrumar a filha não. Vou fazer o clipe. E ó, já completamente limpa. E gente, eu fiz um slime. Aqui eu vou colar transparente. Ui! Colar transparente é assim, né? E eu coloquei esse glitter. E eu coloquei hoje esse glitter. Eu tenho esses 2 glitters. Hoje eu coloquei esse. E ontem eu coloquei esse. Hoje. Ontem. E eu coloquei um pouquinho de glitter na da minha amiga. Glitter rosa, né? Não sei se dá pra aparecer. Vou pegar aqui. Lara, eu vou me irritar com você. Mas vou mesmo. Então foi isso, mundo. Espero que vocês tenham gostado da bagunça. Parecendo uma Isabela bagunça. Então deixe seu like, se inscreva. Tchau. Beijo, beijinho, beijoca. Slime! Uhul!